I guess just first, I mean, how important was the last victory for you to get that positive result? Quão importante foi a última vitória para ter resultado positivo? É, foi muito importante para mim, né? Eu estava vindo de duas vitórias consecutivas, não é bom. E foi muito importante para mim manter no UFC, né? Agora vamos voltar e manter o caminho das vitórias, né? He's very very important for him. He come from two losses in a row, and that's not good. And now he won, and let's keep the victory. Let's keep the path of the victory. I like it. You were, of course, preparing for a fight in January. That didn't happen. So I guess, how difficult was it to lose that fight and have to change your schedule? Você está preparando para uma luta em janeiro e essa luta não aconteceu. Como foi? Foi difícil para você fazer essa perder, né? Não ter lutado e voltar agora rápido assim? É um pouco difícil, né? Eu estava muito animado para a luta, mas acabou acontecendo. Melhoras para o Rodolfo. E a gente treina com o Glover. O Glover me guiou ali no caminho, ali, mandou descansar um pouco, recuperar do camp que a gente tinha feito, né? Um camp longo. E a experiência dele ajuda a gente demais, então com certeza estou muito bem preparado para essa luta também. Yeah, you know, it's difficult because I was very excited to fight Rodolfo, but the things happen, you know, I just hope he gets better. And but you know, come back, you know, Glover helped me out with the camp, so we don't overdo it, we don't overtrain, you know, rest a little bit and get right back in the training, get right back in camp, you know, and my experience that they've done this before, have fight delayed, and it helped him a lot to prepare for this second camp, you know, in a row. So they give you the matchup with Misha. I'm just curious what you thought about him as an opponent. Is this a fight that excites you in the same way that you would have been excited to fight Rodolfo? Vocês te deram o Misha, um oponente diferente, mas essa luta te anima, você, como você estava animado para lutar com o Rodolfo? Com certeza, eu acho que é uma luta melhor ainda, né? Ele é um cara muito duro, já foi um cara ranqueado, então é uma luta que vai jogar meu nome mais para cima ainda. É uma luta muito dura também e eu estou muito preparado, bem animado com essa luta. For sure, man. He's definitely a better, a bigger name than Rodolfo in UFC. He's been around the longer, and he was ranked in a light heavyweight. And you know, just excited. It's gonna be a better fight. It's gonna be a better fight for me. Nice. What do you make of him as a middleweight? I mean, do you think he's, you know, made the right choice there? Is he any different than he was at light heavyweight? What do you see in the difference? Como você já viu alguma diferença dele, que ele mudou para meio, para o peso médio? Você acha que isso foi uma ideia boa dele? Como você acha que ele está se dando melhor no médio, que ele virou um melhor lutador? Eu assisti a última luta dele no peso médio e eu acho que ele deu uma caída na performance. Perde muito peso, né? Acaba sofrendo muito. Isso não é bom para o atleta. Mas eu espero que ele esteja na melhor forma da vida dele para essa luta de sábado, para a gente fazer uma grande luta lá. Misha is a good fighter, you know. I saw his last fight, he didn't fight so well. Maybe it was the weight cut, that he cut too much weight, and that's not good for the athlete. But, you know, I hope that he put up a better fight and a good fight, and he'd be good, and I'm ready to beat him at the 185. And I guess, does this feel any different? Like you said, it was so important to get that win last time, to get off the losing streak. Now that you do have the win, does it feel different coming into this fight? Você se sente mais confortável vindo para a luta, porque a última luta você vinha de derrota, você realmente precisava dessa vitória, da vitória, né? E agora que você vem de vitória, como você está indo mais tranquilo? Ah, com certeza, né? Uma sensação muito melhor. E eu também já estou mais tempo treinando ali na nossa equipe, na Teixeira MMA, então eu estou me sentindo muito confiante, muito bem preparado e pronto para pegar essa vitória aí no sábado. Yeah, for sure, man. He's excited about it. He's like a... you know, for sure he's a better pet. He's coming from a victory, more comfortable, and he's more comfortable training in the team that he moved in July last year, and he's been longer in the team, been learning a lot, and he's excited for it. I guess last thing for me, did your translator have any good advice for you this week? Yeah, o seu tradutor te deu umas boas instruções essa semana? Com certeza, né? O tradutor campeão aqui está me ajudando muito. Ele já lutou com o Misha uma vez, né? Já fez isso uma vez, então nada melhor, não tem pessoa melhor que ele para me ajudar nessa luta de sábado, né? Yeah, very good, man. He's the translator champion over here.
He's doing for sure. I already fought Misha and know the pet, and nothing better than hear from him. Hi. Hello. I'm gonna try to ask in Portuguese, so if you can help, I wrote it down. Por que você faz tão legal com seu rival quando ele deixou a luta? A maioria dos lutadores usam trash talk depois disso. Você entendeu, né? O Rodolfo é um cara muito, muito gente boa, né? Um cara muito legal. Ele é até amigo da galera lá da academia, do Glover. Eles já treinaram juntos. Então, e ele teve um problema, né? Não foi nada de errado que aconteceu. Foi a comissão que não deixou ele lutar. Então, que ele fique melhor aí. E ele é um cara de gente boa. Não tem por que fazer isso. Yeah, Rodolfo is a very nice guy. You know, he's like, there's no way I'm gonna trash talk. Wasn't his fault. It was the commission didn't let him fight, and you know, and he's a friend with the whole team, our team. So, there's no way he's gonna talk shit about Rodolfo. Bom português, bom português. Wellington, tudo bom? Bom. Fazendo português aqui. Wellington, primeiro eu queria saber, desde que você chegou no UFC, né, você é um cara muito jovem, talentoso, mas você alternando resultados, vitória, derrota. Como fazer para lidar com essa estabilidade, para colecionar, embalar uma sequência de vitórias? Né? É, cara, tem coisas que acontecem na vida da gente que a gente tem que procurar novos rumos, né? E eu estava vindo de sequências ruins, duas derrotas seguidas, né? Isso não é bom. Então, eu decidi mudar, né, cara? Foi uma decisão difícil, vim para os Estados Unidos, ficar longe da minha família, do meu cachorrinho, né, cara? Porra, difícil demais. Mas, com certeza, foi uma das melhores decisões que eu tomei. E agora a gente vai buscar embalar as vitórias, né? Tô treinando muito bem, tô me sentindo muito bem na minha equipe agora. Pô, considero eles uma família. E, com certeza, agora os resultados vão vir. Você já mencionou, né? O Glover já venceu o seu próximo rival. Qual a importância de treinar com ele, campeão, com o Alex Poatan, que é grande promessa no UFC, mas especificamente do Glover, você pode dar algum detalhe do que ele te passou para esse campeão em específico? Ah, com certeza, cara. Nada melhor que o cara que já lutou com o meu adversário, né, para me dar umas dicas. Ele, com certeza, ali me falou como que é o cara lá dentro, ele já sentiu isso, né, então é muito bom. As dicas que ele deu eu não vou poder passar, né, vocês vão ver só no sabadão. Não fala o segredo, não fala o segredo. Don't tell the secret. Bom, o seu rival, o Circo Nova, ele vem de duas derrotas. Isso, obviamente, causa uma pressão. Você acha que isso tem algum... Nesse cenário que ele passa agora, tem algo que você pode tirar de positivo para você fazer com essa pressão atrapalhe ele e te favoreça no sábado? Eu acho que ele é um cara experiente, né, cara? Já lutou muito. Eu acho que. E também pessoas assim vindo de duas derrotas são pessoas perigosas, né? O cara quer muito vencer, então eu me preparei muito para ele, cara. Tô muito bem preparado e eu vou fazer minha melhor luta no sábado e espero que ele faça isso também. Show de bola. Para finalizar, então, você pode mandar um recado para os fãs brasileiros. O que eles podem esperar de você, não apenas para esse sábado, mas para a temporada? Fala, galera do Brasil, podem esperar meu melhor, com certeza. Eu estou sempre treinando muito, sempre querendo evoluir. E vocês, com certeza, vão ver sempre o Wellington Turma melhor cada vez que eu pisar naquele octógono. Okay. Thank you, sir. Thank you, guys.